Gente boa demais. Eu quero saber se o treino vai ser forte. Já bateu o pré-treino nele. E eu quero saber se o treino vai ser forte. Não, eu tenho certeza que vai. Já vim preparado, me alimentei, vim fortinho, fortíssimo pra aguentar a pressão. Vambora. Isso é bravo, viu? Esquece, satisfação que honra. É nóis, vambora. Irmão. Bora treinar, bora treinar. Ô, molecada te ama. Você é louco. É da hora, velho. Felizão com isso aí, mano. Mas feliz ainda tá do seu lado, do lado do seu filho. Que é um é doido, vambora, hein? Dois segundos lá embaixo. Um, dois, olha pra frente. Um, dois, três. Um, dois. Isso, vai conduzindo o peixe. Aquecendo o manguito já, ó. Camisa da Ironberg. Sabe por que eu fiz isso? Por quê? Pra mostrar pra você como o seu peitoral já tava fatigado. Já tinha acabado. Sério?